Bom dia, bom dia, bom dia, meu povo. Olha só o que tem lá no canal. Risotinho de infância, que a gente chamava de risoto quando era criança. É um arrozinho Dom-Té com molhinho de franguinho desfiado, bem molhadinho, tudo de bom. Corre lá no canal, meu povo, para dar uma olhada. Delicioso, vale muito a pena você fazer. Se você gostar da receita, curte lá o vídeo. Se inscreve no nosso canal para dar uma força se você gostar. Tchau, meu povo, até mais.